TNT Energy Drink apresenta Challenge com Fabíola da Silva. Nos episódios anteriores, você conheceu um pouco mais sobre Fabíola da Silva e sua rotina. Fabíola colocou os 5 participantes cara a cara para a melhor volta. Agora ela terá que escolher os 2 melhores para competirem a volta final. Quem será o grande vencedor que levará o kit TNT? Ih, galera, todos andaram pra caramba. Tô feliz de estar participando dessa evolução de vocês, de ter aprendido bastante. Inconscientemente eu também aprendi com vocês. Tá sendo uma experiência bem bacana pra mim. E de ver vocês andarem, eu fico pilhada de andar também. Adorei. Pô, o Jimmy mandou super bem, é um atleta muito técnico, mandou aqui o Health Cab Top Soul, manobra, Top S de manobra difícil, o 3.6 Macchio, pô, eu ensinei Macchio pra frente, o cara já mandou de 3.6, muito bom. O Vini também é um atleta que anda super rápido, ele é explosivo, Disaster Soul, rolê irado, completou todas as manobras que a gente treinou. A Letícia... Tem que dar um incentivo, né, para as meninas. Fico super feliz da participação dela, é importante para o inline aí feminino. Mandou bem pra caramba também. Lembrando que cada um superou o seu limite, isso é muito importante para o programa. A gente fez um campeonato, mas todos mandaram bem dentro do seu limite e representaram. Esse daqui, ó, o apelido é doente, né? Não preciso nem falar o porquê. O doidão completou todas as manobras dele aí na explosão. Ele é um atleta explosivo mesmo, todos têm um estilo bastante diferente e o Black também é na mesma pegada, é pilhado. Então agora eu vou ter que escolher 2, uma pena, eu queria escolher todos, mas os finalistas dessa eliminatória foram... Calma aí, vou no banheiro e já venho, tô zoando. Os finalistas foram Demente e o Black. Vamos lá, Odisco! Mas todos, como eu falei, todos estão de parabéns. Eu gostaria de ter escolhido todos, mas como o nosso critério eram só 2, mas todos estão de parabéns porque eles superaram os limites. É isso aí, galera. Isso é o que importa e a gente tem que se divertir. Bora pra final! A gente é os velhos. Aê, galera, chegaram na final, tô feliz. Vai ser uma volta de 1 minuto, então tem que ir pro arrebento agora. Vão ter que detonar. Vamos pro arrebento? Agora tem que tirar um par ou ímpar aí pra ver quem que vai primeiro. Par. Quem ganhar vai por último, lógico. 1 minuto, valendo! Pô, valeu, cara. Mas não fica desanimado, não. Campeonato, você tá ligado que é assim, né? Ou vai ou racha. Não, vamos tentar. Vai lá, Black. Vai com tudo, moleque. No sossego.
Black. Ah. Irado, pô, volta. Parabéns, irada. Fechei, velho. Não perca no próximo bloco, Fabiola irá anunciar o grande campeão da temporada Patins Inline. Pura adrenalina, só aqui na Mix TV. Chegou a hora de saber quem se saiu melhor e levará esse patins irado para casa. Todos mandaram bem, então de parabéns. Eu queria ter colocado todos na final, mas os finalistas foram Doente e o Black. O segundo lugar vai para Doente. Ganhou um capacete, pô, parabéns. Ah, moleque! Ah, parabéns, velho. E o primeiro lugar que ganha esse patins bonitão, Black, é o Black. Valeu, papo. Valeu, pô, mandou bem. Aqui, ó. De novo no bagulho. Ó, ó. Combinou, hein? Combinou mesmo, ó. Pá! Estralou no rolê. É isso aí, pessoal. Valeu a participação de todos. Inline. Todos juntos, detonando. Valeu! É isso aí. Parabéns ao grande campeão Júlio Black, que mostrou muita garra, energia e determinação. Aqui é dois old school, mais de 10 anos de patins. E é isso aí, galera. Quanto mais gente andar, melhor. Vamos que vamos, Elaine! Pra mim, ele se auto-superou, porque ele trabalha à noite, ele não dormiu. Tanto lá nas gravações anteriores também, no episódio anterior. É, ele não dormiu, ele completou tudo certinho, ele teve força de vontade. Aqui, então, tava virado e completou todas as manobras. Resonou. Então, assim, quando a gente quer realmente alguma coisa, a gente se esforça, se dedica. E ele arrebentou, nossa, não tenho nem o que falar. Tô super feliz pelo Black. Eu sempre acompanhei os rolês dele de Peruíbe. A gente sempre trocou várias ideias. É um atleta super explosivo. O rolê dele foi completo nessa pista. Por isso que a gente escolheu essa pista, porque ela oferece várias transições, tem corrimão. Ele é uma pista mais completa, que eu achei que eles fossem desenvolver melhor mesmo. Eu comecei de fake 36, back royal. Aí mandei um roll, que é um invert com as duas mãos. Mandei um back unit no palco, passei pela transição na 45, mandei um negative mistrail, um back royal aqui na curva, royal subindo o cano também. Sim, um royal subindo o cano e o 540, que eu tô muito feliz. Tipo, meu, foi a manobra que eu tava querendo mandar mesmo, subiu a altura que eu queria, saiu do jeito que eu queria. Perfect. Meu, eu não tenho o que reclamar disso, cara. Gostaria de agradecer também a Fabiola. Deu mó, dando maior força, como sempre, desde as décadas aí, sempre levando o inline lá em cima. Queria, da antiga, dizer, né? É, já sou. Queria parabenizar, essa menina é uma guerreira, realmente, é uma heroína mesmo do inline, é super girl mesmo, meu, parabéns. Valeu. Foi uma honra participar com ela. Ter participado, foi uma honra mesmo. Pra mim. Nossa, eu gostei muito, cara. Ainda bem que eu ganhei um rollerblade, agora eu vou dar um rolezinho de rollerblade, maneiro, certo? Novinho, em folha. Sem dúvida. Brilhando. Pô, ele mereceu. Felizaça.
Gostaria de oportunidade de agradecer a Mix TV, a TNT pelo incentivo, achei animal. Eu acho que só tem a engrandecer os esportes e a nós atletas de poder interagir também com o público, porque na verdade eles só têm a chance de nos conhecer na TV ou por campeonatos, e aqui não, é uma família andando todos juntos, podendo passar um pouco da nossa experiência aí, da nossa trajetória e conhecendo também o lado deles também, porque na verdade nós já fomos como eles também e hoje a gente tem a oportunidade de interagir. É isso aí, TNT detonou. Valeu, Mix TV. Para você que perdeu, acompanhe agora o que rolou de melhor na temporada de Patins Inline com Fabíola da Silva. TNT Energy Drink apresentou o Challenge com Fabíola da Silva. E não percam a próxima temporada com o skatista Rony Gomes, só aqui na Mix TV.